Na UTI são 15 leitos, desses 15, 13 estão ocupados. Na UPA são 5 leitos, desses 5, 2 estão ocupados. No leito vermelho são 2 leitos e um já está ocupado. Tá? Só temos um leito vago. Gente, bom dia. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal do YouTube Ricardo, criança. Eu tive uma revelação da parte de Deus em 977 pregada aqui em mamanguape. Vai ser terrível, uma revelação que Deus me deu. Uma hora de trovão, um tamanho de uma pedra de uma cachoeira. Misericórdia, Ricardo, misericórdia meu. Uma revelação. Vai ser trovoada, vai ser raio, vai estremecer, vai pipocar embaixo da terra, vai estremecer o universo. Uma lavareira de pedra, um som de trovão que vai dar. Deus me revelou isso, não revelou nem o ano nem a data. Gente, uma revelação tremenda, não só aqui em mamanguape, Paraíba, mas em 207 países do mundo. Uma lavareira de pedra vai pipocar o universo, vai abalar, vai estremecer, vai ser para matar um coração. A revelação que vai acontecer, eu vi as pessoas chorando, da pancada do som